Galera, me chamo Rodrigo, um cara amigo, um rapaz legal. Hoje peço pra vocês, se inscrevam no canal. Aqui tu vai aprender, também vai se divertir. E se tu gostou do vídeo, deixa um like aí pra mim. Agora que eu não vou pra casa descansar, agora que eu não vou pra casa descansar. Mulher, não mandem homem, e você quer me mandar. Mulher, não mandem homem, manda sim, é assim que elas gritam. Com tanta roupa suja em casa, você vive atrás de mim. Mulher foi feita para o tanque, homem para o botequim. Mulher foi feita para o tanque, homem para o botequim. Vê se não me amola, para com isso, mulher. Eu bebo em casa onde eu bem quiser. Não vem com essa de querer vir me buscar. Agora mesmo é que eu não vou pra casa descansar. Agora mesmo é que eu não vou pra casa descansar. Deixa eu beber em paz, deixa eu beber em paz, ô mulher. Deixa eu beber em paz, deixa eu beber, mulher, mulher. Deixa eu beber, deixa eu beber em paz, mulher. Deixa eu beber em paz. Olha quem apareceu aí, pai. Menino Rian. Dá um alô, Rian. Oi. Assim, oi! Oi! Ah! Oi! Fala assim, se inscreva no canal! Se inscreva no canal! Tem que ter expressão. Se inscreva no canal! Se inscreva no canal! É isso! Oh yeah! Oh yeah! Tudo nosso! Tudo nosso! Ah. Rapaziada, minha voz tá nas últimas. Não tô conseguindo nem falar direito, mas vamos que vamos. É isso aí. Churrasco na brasa, cerveja gelada. Nada pra fazer, nada pra fazer. De bobeira em casa, com a rapaziada. Nada pra fazer, nada pra fazer. Vem sentir a energia que nos contagia. Ver todos cantando, pois até me faz lembrar do nosso morador com bracinho de rã. Deixa esse som te levar, sentir o corpo tremer. Nada pra fazer, nada pra fazer. Alegria em cada olhar, de orgulho e prazer. Nada pra fazer, nada pra fazer. Churrasco na brasa, cerveja gelada. Nada pra fazer, nada pra fazer. De comer em casa, uma rapaziada. Nada pra fazer, nada pra fazer. A segunda parte, mesmo jeito, mesmo esquema. Valeu? É isso aí. Gogó zero.